então, 4x3, ainda estamos no jogo, vamos para empatar agora, hein? É agora, vai tudo, vai tudo, não sei se vai. Vocês insistem, eles insistem nisso. É agora, ele conseguiu, feio. Vou falar o quê? Travessão com a perna ruim. Travessão com... Olha! Vamos lá. A gente tem 5 chances para acertar o travessão com a perna ruim. Ai, ai, ai. E vamos se lá. Fosse o Didi, com qual ele ia jogar? Eu não sei qual que o Didi ia chutar daí. Ele ia tentar de cabeça, agora. Eu acho. Olha só, ó. Se eles perderem essa, já era, já era, ó. Quem conhece? Ruim. De primeira, eu não tenho perna ruim. Não sei, eu não tenho. Cara, muita sorte. Eu não tenho perna ruim. Muita sorte. Muita liga, velho. Tem uma frase que diz que a sorte acompanha os campeões. É muita liga. Time grande tem sorte, pai. Não, véio, de primeira. Muita liga. Mas eu não tenho perna ruim. Muita liga. Ah, não, perna ruim era só o nome, né? Se caísse pra eles, beleza. Vamos lá, 4x4. E um abraço pra ele. Vamos lá então pro desempate. Tudo igual. E assim, ó, o último desafio aqui. O que vai acontecer? É agora. O que vai acontecer? É agora. O que vai acontecer? O desafio. Ó, sobrou. Goleirinha Nerf. É. Olha aí, pai. Lá na Nerf lá, pontuação. É seu pai, pontuação. Segura, meu irmão. Seu pai segura. Fizemos uma reunião aqui então para gerar mais emoção. Cada dupla vai dar 6 chutes. Quem fizer mais pontos na goleirinha da Nerf vai levar. Vai ser o campeão desse desafio. É o desafio do desempate. No caso, eu e o boleiro vamos ganhar. Não, tá? Não, fechou? Caso empata, tem alternadas. Fechou? Bora. Fechou? Fechou. Bora pro desafio então. Bora! Dois já foi. Não deu, passei zerado, A volta não vale. Zerado também, vai, zerado. Sai forando o travessão lambendo. E quem dá a bola? Não precisa tomar distância. Fácil, não precisa tomar distância. Olha lá. Boa, alemão, boa, vai. Vai. Toma, alemão! Preparado, pai? Agora vai dar. Toma, alemão! O 10 foi 10 ou foi 15? Ah, foi 10, nossa. Goleiro, aqui pra acabar com tudo. É agora! A última! É o da vitória. Tuca, será que é pegar o tantã e o pandeiro? Acho que eu já vou deixar aqui. Ih, ó, isso aí.
Isso é a mesma coisa que tu gritar gol no estádio antes do outro gol, hein? Como sempre, eu e o Alemão decidindo, sempre, né, Alemão? Sempre. Então vamos lá, cada um acertou uma. Então agora vamos para as alternadas aí na goleirinha pontuada. Fechou? Vai dar nós. Vamos lá! Tirou tinta! Ele procurou a gaveta! Ele procurou! Agora é eu. Acho que tá nos meus pés para decidir de novo. Acabar com essa brincadeira agora. Acabou. Decisão no pé do pai sempre, né? Desafio surpresa deu pra nós. Acabou. 3x3, tudo igual. Acabou. E olha só, irmão. A gente vai dar muito entretenimento, muito troféu ainda. Mas seguinte, deixa o like, compartilha, não esquece de se inscrever no canal, compartilha pra todo mundo aí, ó. Sem migué, te inscreve, deixa o like e olha só. Ganhando, ó. Com recurso, tem recurso. Sorte, isso aí é sorte. Sorte. O Didi joga bem. Ah, não, para, o alemão para, joga para. Bem. Os guris jogam bem. Vamos! Só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Jogasse aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde.